Neste momento, convido ao palco o senhor Isao Mizoguchi, presidente da Honda South America. Boa tarde. É um prazer apresentar a vocês o mais novo modelo da Honda Automóvel do Brasil, o WRV, que veio para fortalecer a família de SUVs da marca. Hoje, composta pelo revolucionário HRV e pelo sofisticado CRV. O WRV é o resultado dos investimentos realizados nos últimos anos em pesquisa e desenvolvimento no Brasil. Isso inclui a construção de novas instalações com equipamentos de altíssima tecnologia que nos permitiram estabelecer aqui em São Paulo um dos principais centros de desenvolvimento de produtos Honda no mundo. Outra mudança recente que contribuiu para a maior agilidade nos processos de desenvolvimento de novos modelos foi a integração das áreas de vendas, engenharia, desenvolvimento, compras e administração em uma mesma planta, em Sumaré, seguindo o conceito de trabalho One Floor, adotado pela Honda em todo o mundo. Como WRV, pela primeira vez tivemos um projeto liderado pelo Brasil, concebido a partir do estudo das necessidades dos consumidores brasileiros e sul-americanos, a partir das extensas pesquisas realizadas para entender a real demanda dos consumidores da região, chegamos a um perfil que fez com que a área de desenvolvimento visualizasse um pequeno gigante com um tamanho que proporcionasse agilidade de condução, com estilo robusto e um versátil e amplo espaço interno, além de atender as exigências dos consumidores regionais, o novo modelo mantém o DNA mundial da marca Honda, que prioriza em todos os seus veículos a excelência e qualidade, o prazer ao dirigir e o foco no ser humano, com conceitos como mínimo de espaço para a máquina e máximo para o homem. O resultado de tudo isso é um automóvel ideal para os consumidores com estilo de vida dinâmico que buscam um veículo confortável para o dia a dia na cidade e também divertido para o lazer da família em todos os momentos. O Honda WRV, que começará a se produzir em nossa fábrica de Sumaré no primeiro semestre de 2017, é mais um marco em nossa trajetória de 45 anos de história no Brasil. Aqui, já investimos mais de 8 bilhões de reais para produzir mais de 24 milhões de unidades de automóveis, motocicletas e produtos de força. E como disse o nosso CEO, CEO Ratigo, somos uma empresa focada no ser humano, movida pelo sonho de criar e pelo espírito dos desafios. Em todos os segmentos nos quais atuamos, automóveis, motocicletas, produtos de força ou aviação, desenvolvemos mais do que um produto. Nosso objetivo é expandir a alegria dos clientes com produtos inovadores, da mais alta qualidade e alinhados às expectativas regionais. Com essa premissa, seguiremos fortalecendo a nossa presença no Brasil e espero continuar contando com o apoio de vocês para dividirmos com os consumidores brasileiros cada nova etapa da nossa trajetória no país. Agradeço a presença e a atenção de todos vocês e chamo novamente ao palco os senhores Takahiro Hatigo e Roberto Akiyama. Muito obrigado.
permanecerão no stand para entrevistas. Muito obrigado.